Teve início na noite desta segunda-feira o maior e mais importante evento do Instituto Federal de São Paulo. A primeira jornada do IFSP reúne nesta semana no Campus Cubatão os congressos de ensino, de pesquisa e de extensão. Quando a gente reúne os trabalhos de extensão, os trabalhos de pesquisa, os trabalhos de ensino, nós estamos de verdade mostrando aquilo que nós produzimos, né? Cotidianamente e anualmente. Tá? Fazer essa parada e mostrar à sociedade, mostrar a nós mesmos é de fundamental importância. Porque dizer para a sociedade, olha, nós não estamos apenas ministrando aulas, nós estamos fazendo trabalhos de pesquisa, fazendo trabalhos de extensão e isso é por isso que nós existimos. Ontem a abertura contou com a apresentação da Orquestra Filarmônica Jovem da Baixada Santista e uma palestra do ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, sobre políticas públicas para a educação profissional. Olha, esse evento é muito bonito, porque participam dele estudantes praticamente de todas as unidades do Instituto Federal, que são mais de 30, 36, 37, e está crescendo, né? E com trabalhos orientados pelos seus professores, pelos técnico-administrativos das unidades. Então é um evento que congrega gente do estado inteiro, em proveito da extensão, da pesquisa, do ensino de qualidade, da educação profissional. Então é um evento muito simbólico do quanto esse instituto representa para o desenvolvimento do estado. A programação segue até quinta-feira e está recheada de atrações. Tem atividades para todos os interesses e em todos os horários. Confira a programação completa em jornada.ifsp.edu.br.